Investidores, tudo bem com vocês? Meu nome é Rodrigo. Para quem não me conhece, este é o canal Coimart News Sejam bem-vindos. Pessoal, vocês lembram que eu falei que iria gravar um vídeo falando a respeito dessa coisa da mega da virada? Eu sei que muitos de vocês aí, talvez não de vocês, mas muitas pessoas irão jogar. Alguns de vocês provavelmente vão jogar, né? É, porque realmente é uma maneira da gente mudar a nossa vida muito fácil. É, realmente parece uma loucura, né? Você tá é, investindo aí R$4,50, se eu não me engano, acho que é R$4,50, e de repente você arriscando ganhar uma boa quantidade acho que esse, esse ano o prêmio vai talvez vai ser em torno de 350 milhões de reais é realmente é muita grana mas é, pessoal eu acho que é um, é uma, a chance é muito pouca né deixa eu ver na matéria aqui que eu estava dando uma pesquisada aqui em algumas coisas aqui sobre a, essa mega da virada e aqui no site do G1 eu vou deixar o link aí na matéria é só para para a gente analisar aqui a probabilidade da gente ganhar é muito pouca pessoal é, deixa eu mostrar para vocês aqui para aposta simples com apenas seis dezenas com preço de 4 4,50, a probabilidade de ganhar o prêmio milionário é de 1 em 50 milhões, pessoal. 50 milhões, segundo a Caixa, né? E já para uma aposta de 15 dezenas, limite máximo, com o preço de R$ 22.522, ou seja, você tem que investir R$ 22.000. E né, para ter uma probabilidade de acertar em uma é, em 10 mil, mas a gente sabe que é muito difícil, pessoal. E provavelmente, olha, não, não duvido nada que não vai ter gente aí investindo 22 mil reais numa coisa que vai o teu dinheiro se perder. Você simplesmente foi liquidado, né? Simplesmente já era. O teu dinheiro não vai retornar e, né? E é isso. Agora, se você investir em tokens, se você investir em tokens, pelo menos você vai ter a posse desses tokens em sua mão, não é mesmo? Então, se um dia essa coisa se valorizar você Pode resgatar, né? Por isso que eu falo da importância de diversificar a nossa carteira. É, então por isso que eu falo para vocês: se você tá em tempo pensando, se você não jogou e você tá pensando em jogar aí na, na, na Mega da Virada, presta atenção, não fica no vídeo aí até o final. Que eu posso mostrar uma coisa para você que de repente pode, você pode mudar a sua vida com apenas esse investimento de 4,50. E mas só que a longo prazo, né? Eu Vou mostrar um, um exemplo claro aqui para vocês do que, que aconteceu com, a, com um token aí que deu uma explosão explosão gigantesca né? no caso a Shiba Inu. eu já falei é, alguns meses atrás, aí alguns vídeos atrás a respeito dela, e hoje eu vou mostrar aqui de novo para vocês que realmente a gente pode mudar a nossa vida com criptomoedas. Lógico que não é todas as moedas, tem uma infinidade de moedas. Deixa eu ver aqui na CoinMarketCap quanto que tem de moedas hoje. Só hoje tem aqui, ó, 15.971 tokens. E criptomoedas, obviamente, tudo misturado. Porém, pessoal, é difícil, lógico, a gente acertar qual que realmente vai dar essa explosão é, gigantesca aí dentro de 5, 6, 8, 10 meses, um ano que seja. É muito difícil. Mas, pessoal, eu acho que vale muito mais se você quer e gosta de jogar, se você é viciado, por exemplo, em Mega Sena e, tipo, tá sempre jogando em Mega da Virada, eu acho que valeria mais a pena você vir aqui, então, e, e comprar alguns tokens baratos aí, porque você, pelo menos você tem uma probabilidade de um dia esse token, né, é, valorizar, porque você vai ficar com esse token em mãos mesmo que ele não esteja valendo absolutamente nada. Só mostrar um, dois exemplos aqui para vocês: teve um youtuber aí, parece que ele investiu em torno de 10 mil reais. Um youtuber baiano gasta 10 mil na mega, na mega da virada e não acerta nenhuma quadra, pessoal. Olha para vocês verem: ele investiu 10 mil reais. Isso foi aqui na essa matéria aqui é de, do ano passado, de, de janeiro, né? De janeiro desse ano, é porém é, é, foi na, na mega da virada do ano passado, né? Então, imagina se ele tivesse investido os 10 mil reais em chibana, imagine, pessoal, eu vou mostrar para vocês ali que quanto de investimento vocês ficariam, ganhariam até mais que o prêmio que tá estipulado hoje, pessoal, é impressionante. Aí também teve um outro grupo né, aqui também que investiu 10 mil reais, é, isso foi em 2012, 2011. 30 do 12 de 2011. Foi do, da, da mega da virada de 2011 para 2012. Então, um grupo lá, se eles fizeram um conjunto lá, e tipo, vamos investir todo mundo aí, investiram 10 mil reais. E também acabaram não ganhando. Então é impressionante, pessoal, porque é muito dinheiro. E eu tenho certeza que vocês conhecem muitas pessoas, de repente, até algum pai, alguma avó, tipo pessoas da sua família, que investe há anos nisso e realmente às vezes ganha uma quadra, de repente uma quina ali. Né? Eu confesso para vocês que eu já joguei, né? Então, acho que. Uma, grande parte a maioria já jogou porque realmente a gente quer mudar a nossa vida e não quer esperar às vezes oito 10 meses ou 10 anos que seja né que nem o Bitcoin se esse pessoal aqui ó que lá em 2011 se eles tivessem investido os 10 mil reais em Bitcoin hoje tava todo mundo rindo à toa né todo mundo aí na beira mar com a casona na beira mar só curtindo a vida totalmente aposentado né mas é lógico o Bitcoin era uma coisa nova muita gente tinha medo né medo dessa coisa de pirâmide realmente a gente sabe que no nos aí tem muita escândalo no meio. Então, hoje... As pessoas estão abrindo mais a cabeça, estão analisando mais. E a gente está passando por esse processo da internet agora com a Web3. Web então muita coisa está sendo inovada. Agora os tokens, DeFi, NFTs, Metaverso, então é uma gama de tecnologia nova que está fazendo muita gente milionária em poucos meses aí, né pessoal? É, deixa eu mostrar aqui para vocês então o caso da Shiba Inu, que eu já mostrei para vocês aqui no canal já tem um, algum tempo atrás. Olha aqui, estou no gráfico né, no, na página da Shiba Inu aqui e deixa eu mostrar para vocês aqui ó do dia 1 de janeiro quanto que ela tava valendo. Olha aqui ó. Deixa eu ver aqui. Olha aqui ó. Dia 1 de janeiro de 2021. Olha quantos zeros aqui, quanto ela, quando é que ela estava valendo aqui na, na CoinMarketCap. De acordo com o gráfico aqui, tá, pessoal? Eu vou mostrar para vocês na CoinGecko, que está um pouquinho diferente lá. Mas de acordo com a CoinMarketCap aqui, ó, teria... A Shiba Inu estava com... Dia 1 de janeiro, ela estava com 2, 4, 6, 8, 10, 11 zeros, 1. 11 zeros, 1, pessoal. É muito zero. Agora, vamos vir aqui para a calculadora para a gente ver quanto que valeria se a gente colocasse, por exemplo... Um dólar, vamos colocar um dólar, não precisa ser mais que isso, até porque se a gente ver aqui, ó, hoje um dólar está valendo 5,64. Se a gente colocar o preço da, do, do jogo, né, da, da, da Mega da Virada, um jogo para você apostar seis dezenas, 4,50 reais vai dar 80 centavos de dólar. Mas então vamos fazer a conta aqui com um dólar apenas. Então vamos colocar aqui um dólar, né? um dólar dividido por 11,01 Então vamos lá, 0,1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1. Vamos conferir aqui ver se está certinho. 3, 6, 9, 10, 11, 1. Então, 10, 0, 11, 1, quer dizer 11, 0, 1 dividido, né? Então, vai dar aqui igual a 1 um trilhão de tokens, pessoal. Isso mesmo, um, deu para comprar com um dólar você teria comprado um trilhão de tokens dia 1 de janeiro. Agora vamos fazer a quantidade ver o valor, né? Vezes vezes a quantidade que, que a Shiba Inu ela atingiu, o, qual foi o topo histórico dela? De acordo com o site da CoinMarketCap, no dia 27 de outubro ela atingiu 408 e deixa eu ver também aqui na CoinGecko, ver qual dia que foi aqui. Deixa eu ver se bate aqui 28 de outubro. Também desse ano, aqui é ela, ela atingiu os 4,081,90 de acordo com a Coingeco. Então, 1 um trilhão de tokens vezes é zero, né? 0,12348. Zero, um, então, daria 80 milhões de dólares, pessoal. Olha só, com apenas 1 um dólar, com apenas R$ reais e pouquinho, dia 1 de janeiro, agora você teria aí 80, né? No dia que bateu em outubro, você teria lucrado aí 80. Milhões de dólares seria difícil até acho que a hora que ela chegasse ali a zero 401 você já teria vendido provavelmente ou pelo menos uma parte, né? Porque realmente é difícil a gente não, imagine, você tá lá, investiu tão pouco e na hora que atingiu ali na casa de milhões, provavelmente muita gente já vendeu. Não é toa que muita gente realmente ficou milionária somente com a Shiba indo, né? Muita, não, não, não são nenhum nem dois relatos, muita gente ficou milionária com esse token. Então, pessoal, 80 milhões de dólares. É muita grana, 80 milhões. Agora vamos fazer vezes, né? Vezes 5 aí, vamos te pegar o dólar, né? Multiplicar aqui por 5, porque, mas na verdade, acho que o dólar já estava até um pouquinho a mais ali em outubro, né? Acho que ele estava na casa de 5,25, se eu não me engano, mas eu acho que estava até um pouquinho mais. Então, 80 milhões de dólares, vezes 5, daria 400 milhões de reais, pessoal. 400 milhões de reais. A mega da virada desse ano está prometendo aqui ó, ó, sorteio será realizado a partir das 20 horas de 31 de dezembro, com um prêmio que pode chegar, pode chegar a 350 milhões de reais. Imagina só, lógico, que aqui é numa paulada só, né? Você jogou, se você ganhou, realmente no outro dia lá, só você ir lá na caixa, já vai ser depositado na sua conta, já aqui você teria que esperar alguns meses, né? Mas, poxa, pelo menos aqui... Eu acho que a, pro, a probabilidade de, de mais muitas pessoas terem ganhado... Como a gente sabe que muita gente ficou milionário com o Shiba Inu, Não foi apenas uma pessoa. Lá na Mega da Virada, a gente sabe que é apenas uma pessoa que vai levar essa bolada. Né? Agora aqui, por exemplo, se você tivesse investido 2 dólares... <laughs> vamos multiplicar aqui. Você investiu 2 dólares. 2 dólares em Shiba Inu, Um você deixava para rodar. E o outro você vendia. E olha aí... Ó, Quanto que você não teria lucrado, pessoal? Então, parece loucura? Parece, mas realmente esse é o mercado de criptomoedas. É, é, é loucura total. Ou seja, você ganharia aí 50 mil reais, 50 milhões de reais a mais que o prêmio da Mega Sena, né? Que é o que eles estão prometendo aí. Pessoal, é, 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 parece loucura? Parece, pessoal, mas é, essa é a nova, é, essas novas tecnologias que estão vindo, realmente, essa é um, uma maneira de investir, realmente, que é absurda para quem. E vem da B3, né? Aquela coisa que o Augusto fala, eu também às vezes repito aqui, copio dele essa frase que ele fala, né? Que a, a B3 é, é, o de, é o carrinho de rolimã ali, é o kartzinho, e aqui nas criptomoedas é a Fórmula 1. E realmente, pessoal, parece loucura, mas é... O que que acontece? É aquilo que as pessoas atrelam valor àquela à determinada coisa, aquela coisa tá valendo ali e vai continuar ali. Se tem gente querendo comprar aquele preço tem gente vendendo e tem gente comprando aquele preço, né? É o caso... Um Exemplo clássico que a gente vê aqui nas criptomoedas é o Dogecoin, que não tem praticamente função quase zero, e mas mesmo assim o pessoal, as pessoas atrelam o valor ao Dogecoin. E hoje o Dogecoin está em que? Deixa eu ver aqui. Hoje ele está aqui na posição 12, na posição 12. A Shiba estava na 13, caiu para tá 16, né? A criptocoin deu uma. Está tá subindo aí. Então olha aqui, a Shiba já chegou a 13, né? E a, hoje ela tá 16, e o Doge a é 12, na posição 12. Olha aqui, ó, com market cap de 23 três Milhões. Por que está que esse market cap tão grande para um token que realmente não, não oferece muita coisa? Porque as pessoas atrelam valor a ele. Aí você pode estar tá pensando, tá Rodrigo, mas como é que eu vou saber, cara? Tem um monte de tokens, são mais de 15 mil tokens, qual que eu, como, como eu vou saber? Qual que vai dar essa explosão? Qual que vai realmente me dar um bom retorno assim com pouco investimento? Pessoal, eu também é difícil, obviamente que é difícil. Mas se você está investindo, está sempre jogando dinheiro fora, com, com esse tipo de coisa. Agora eu tô falando aqui mais para as pessoas que são realmente viciadas nesse tipo de jogo, tá, pessoal? Porque eu sei que tem muita gente que é, gasta muito dinheiro com, com mega-sena toda semana, todo mês. Aí as pessoas realmente gastam muito dinheiro com, com jogos se você é uma pessoa não é uma pessoa assim primeiro eu acho que você deveria procurar um alguma pessoa algum médico para te ajudar porque realmente isso aí só tende a, a piorar a sua vida quando você é viciado por seja em poker seja viciado em qualquer tipo de coisa eu acho que o vício quando é tudo que é demais não não é bom para nossa vida mas eu acho que valeria muito a pena você estar tá, de repente se você joga ali por exemplo tem gente que aposta mais de cem reais 50, 500 mil reais por mês aí em Mega Sena. Então, o que, que é você chegar ali, separar tipo, né, cinco reais de repente num token? Vem aqui, dá uma estudada no projeto, veja como é que tá a comunidade, se a comunidade tá, tá grande, se não tá, se tá tendo volume de mercado ou determinado token, né? Eu já mostrei para vocês aqui como é que faz para pesquisar tokens e baratinhos, porque eu sei, pessoal, você, muita gente vem aqui, olha mais para o Bitcoin. Realmente, você não vai ficar milionário com Bitcoin. Bitcoin investindo apenas um dólar porque olha aqui ó, hoje ele está valendo aqui 48 mil dólares não adianta você querer investir porque o Bitcoin realmente já já subiu já para quem pegou a época lá 2009 2010 2011 um pouco meio um pouco mais até hoje o Bitcoin é uma reserva de valor então você não vai ficar milionário com Bitcoin é uma reserva de valor muita gente prefere colocar dinheiro no Bitcoin por exemplo do que na poupança porque né, a pessoa vem visando ali a 20 30 anos daqui para frente realmente o Bitcoin vai estar tá sempre subindo né? A gente, lógico, pessoal, tô falando aqui na realidade de hoje, mas é obviamente que o mundo pode sofrer um, uma nova vira uma nova tecnologia aí do nada e assumir o Bitcoin e aí como é que a gente faz, né? Mas hoje mesmo é difícil a gente analisando assim a, a curto prazo, eu acho que é muito difícil vir algo mais novo que o Bitcoin. Mas o que, que acontece? O Bitcoin realmente você vai, não vai ficar milionário investindo apenas um dólar, nem Ethereum, nem, aqui ó, esses tokens mais essas criptomoedas mais caras aqui realmente isso aqui para pessoas que quer um lucro um bom retorno com pouco investimento realmente esses tokens caros não são os melhores para vocês por isso que, que eu falo para vocês vem aqui na parte de filtros olha aqui ó vem aqui filtros adiciona um filtro aqui ao, ao valor de, de, de token no máximo mais ou menos que você quer como por exemplo eu já mostrei na minha carteira de especulação como eu faço mas aqui eu, tô, eu vou mostrar novamente aqui ó vem aqui na price que é o preço né em inglês aí você vê Deixa zero aqui, você não preenche nada aqui aí você vem aqui, ó, 0, 0, vai pegando ali. Tipo, sei lá quantos zeros você está disponível. Você quer puxar, não sei quanto que você quer investir também. Mas, por exemplo, para a gente investir mais pouco possível, então vamos pegar porque ela tem mais chance dela voltar, né? Por exemplo, aqui ó, 3, 6, 9 zeros, 9 zeros e coloca um, um, porque se você deixar só zero, não vai puxar nada. Vai ter que pelo menos colocar um 1 um ali no final. Aí você aplica, aplicou, beleza. Então já show results, vai mostrar os resultados para vocês. E aqui ó, vai aparecer todos os tokens baratinhos. Todos os tokens baratinhos que você pode estar tá investindo 1 dólar, 2 dólares, 5 dólares Que você vai estar tá comprando milhões pessoal, até mesmo bilhões de tokens Aí você tem que ver aqui, tipo, também analisar o projeto, né? Vem para vocês verem. A pesquisa aqui puxou 214 tokens que estão abaixo de 9 zeros depois da vírgula. Então aqui você já pode vir aqui ó, e estuda. Pega um dia aqui, um sábado, um domingo, um final de semana, um feriado, que seja. Ou todo dia você vem aqui tira meia hora, que seja, vem aqui, ó, tipo, hoje eu vou estudar o que o Red Panda, o que, que o Red Panda promete. Vê, daí vai lá na BSC Scan ver se tem queima de tokens. Também leia o white paper, veja o que que eles prometem, se promete algum jogo, se promete alguma coisa. De repente, vocês podem estar tá, é, comprando uma nova Shiba Inu aqui, né? Por que não? Lógico, maioria desses tokens, pessoal, infelizmente a gente sabe que não vão vingar no futuro, mas muitos desses projetos aqui pode ser que tenha alguma alguma grande relevância. Por mais que elas às vezes não chegue a um dólar, por exemplo, mas corte bastante zero, que nem a Shiba Ino. A Shiba Inu estava lá com, com 11 zeros aqui. Aí ela lá, chegou, foi, foi cortando zero, cortando zero, cortando zero. Ela foi para 4 de repente chegou onde chegou. Hoje ela realmente caiu, né? É, deixa eu ver que dica que ela bateu, que foi no mês de agosto, né? Mês de agosto. Set agosto Agosto que ela bateu aqui, não agosto, setembro, outubro, outubro que ela bateu a casa de 408. Então, pessoal, é, é fiquem é, tipo, olhe para esse lado também, né? Não, não menospreze, lógico, não deixe de investir nos, nos projetos melhores que, que esses tokens aqui que não estão valendo absolutamente nada, né? Até porque você não sabe qual que você vai acertar. Mas digamos que você acerte, digamos que você comprou, por exemplo, compra ali 5 tokens a cada mês, você vem ali e coloca um dólar, né? Coloca sempre pessoal aquele dinheiro que você está disposto a perder né mas sempre analisando os projetos não venha não faça que nem eu fiz que nem eu já falei para vocês também não fazer o que eu faço vou eu sair comprando 50 centavos de todos os tokens eu não tava lendo eu não tava analisando projeto nenhum porque realmente pessoal aquela carteira e aquele dinheiro é uma, aquela uma carteira de especulação e aquele dinheiro se perder para mim não vai fazer falta mas eu sei que para vocês de repente para muitas pessoas aqui que estejam me ouvindo agora é, é um dinheiro que de repente real, realmente às vezes você poxa eu eu quero investir mas eu também não quero perder aí vem aqui realmente estuda né a entra em cada projeto aqui por exemplo aqui ó game chip não sei do que, que se trata esse projeto Gaming shiba vem aqui ó tá auditado pela certic Lembrando que eu não tô indicando esse projeto aqui nem sei do que se trata pessoal esse game shiba aqui mas olha aqui ó tá dizendo que ele tem aqui ó muitos muitos tokens eu acho que já foi queimado bastante também tá dizendo que ele foi auditado pela certic Olha é da Binance, então dá para você comprar lá na pancake então vem aqui pesquisa ver o que que tem aqui Ó, valor de volume de mercado qual foi o último aqui ó 5 milhões de dólares de volume de mercado foi olha nas últimas 24 horas já subiu 404%. Na B3, pessoal, na B3 isso aqui nunca que acontece é muito difícil uma ação chegar a valer 400% em 24 horas é muito difícil falo para vocês porque eu já operei, já operei muito no passado na, nas ações. Agora vem aqui, você vem aqui dá uma lida aqui no projeto, né? Tá em inglês aqui, se você não sabe, pessoal, vem aqui ó, clica com o botão direito no, no mouse, vem aqui ó, translate to português. Meu tá em inglês aqui, mas é traduzir para o português no seu ali. Você vem aqui ó, leia, leia o que tá dizendo aqui ó, tá falando alguma coisa metaverso. NFTs, né? Então já vem aqui, viu isso aqui? Beleza, aí o que, que você vem e faz? Aí você vem aqui em exploradores. Você pode aqui explorar na BSC Scan. Você vem aqui, ó. ó já tem 13 mil holders. Já dá pra gente ver aqui, ó. 13 mil holders. Deixa eu atualizar mais aqui. Aí vem aqui na parte de, de holders. Na aba de holders, vem aqui, ó. No address: 40%. Que eu acho que esse, esse token aqui é da, da carteira de queima. Esse monte de zero. É dead aqui, acho que é 40%. Então já foi queimado. Então só tem 60% de token disponível. Aí você vai pesquisando, vai vendo. Veja se tem Twitter. Né? Aqui tem o um bate-papo. Deve ser o, o Telegram deles. Vamos ver aqui o que, que tem no Telegram deles. Olha aqui... Ó, são, já são 14 mil membros... Já tem 1.800 online aqui... tá ali... ó. Você pode vir... tá entrando... Entra ali no Telegram pessoal... Entra no grupo do Telegram... Se você não sabe inglês... Vai lá no Google Tradutor... Pesque, coloca a tua dúvida em inglês... E manda para eles lá... Alguém vai te responder... Se você não sou... A pessoa te respondeu em inglês... Vai lá... Copia... É, cola... Por isso que é importante... A gente aprender o inglês pessoal... O inglês é uma... É um, já se tornou uma língua mundial aí... É uma das línguas mais faladas... Então, se você não sabe inglês, você precisa aprender para você evoluir, porque tem muito conhecimento que está em inglês. Um dos melhores conhecimentos estão em inglês. Mas se você não sabe, vai ali no Google Tradutor. O Google Tradutor vai te ajudar. Então, você pesquisa, manda sua, manda sua dúvida para eles, para o grupo lá, e, ou até mesmo para os desenvolvedores, veja o que, é que eles falam. E aí você pode estar tá fazendo isso, fazendo essa coisa de vir aqui, pega um projetinho que esteja bem baratinho, mas pesquisa a fundo, ver se realmente tá, é legal, se não é. Por exemplo, esse projeto que eu já achei interessante. Interessante nele, eu vou até dar uma estudada nele depois, porque ele já foi auditado pela Certic. Eu não sei se a auditoria já funcionou ou não, ou se é um bug, o que, que é, o que, que aconteceu. Porque esses dias teve um, eu falei de um projeto aqui que foi auditado pela Certic, teve um inscrito que comentou que foi um erro aí da CoinMarketCap que eles colocaram aqui, que, que acho que foi certificado, mas não acho que ele não foi nada. Então, também se atente nisso. Mas é isso, pessoal, você pesquisem. Porque de repente você pode estar ali investindo é, 1 dólar, 2 dólares, 5 dólares e daqui a 3, 4, 5 meses, não, não queira achar que é do dia para a noite pessoal, mas aguardem alguns meses. Olha aí, quem comprou Shiba Inu, lá dia 1 de janeiro, teve que segurar até outubro, até outubro para realmente ali 10 meses segurando, rodando até que realmente esse negócio deu lucro. Pode ser que ela poderia não ter dado do lucro, poderia. Ninguém sabe do futuro. Mas, por exemplo, às vezes entra um projetinho desse aqui. Ó, ninguém dá nada para ele. É só uma hipótese, tá, pessoal. Aí, daqui cinco meses, o projeto evoluiu. Ou o projeto tava ali meio, né, os desenvolvedores lutando para fazer alguma coisa para trazer mais marketing para ele. Aí, de repente, o, o danado lá do, do Elon Musk, como a gente conhece o Elon Musk, ele tweetou qualquer coisa ali, qualquer coisa explode. Aí o Elon Musk vem aqui, simpatiza por esse token, porque a gente sabe que ele é um investidor em criptomoedas, aí ele resolve investir num projeto desse, ou simplesmente dá um tweet, simplesmente ele coloca ali: hashtag gameshiba. Aí o que, que acontece? Esse token aqui que está valendo hoje, deixa eu ver aqui, está valendo aqui 2, 4, 6, 8, 10 zeros. Dez, zero, cinco, cinco, cinco. Esse token aqui ele vai cortar quatro zeros ali, três, quatro zeros, mas muito fácil, pessoal, porque a quantidade de pessoas que seguem o Elon Musk vão vir comprar esse tipo de projeto. E aí com mais dinheiro no projeto, muita coisa pode mudar. Muita coisa os desenvolvedores aí vão ter mais verba para trabalhar, vão poder Contratar mais pessoas profissionais vão poder desenvolver de repente o que eles queriam desenvolver, por exemplo aqui game shib deve, deve ter alguma coisa com game também. Aí vão ter mais dinheiro para investir nisso. Então a gente nunca sabe. Hoje essa moeda que muita gente olha aqui, não, isso aqui é um escândalo caramba, não vale porcaria nenhuma. Mas isso lá no futuro. Por isso que eu falo para vocês, venham, estude e vejam se realmente compensa ou não compensa, tá bem? Agora deixa eu mostrar só uma outra simulação, se de acordo com o site da CoinGecko, né, Deixa eu também mostrar aqui a, essa outra realidade para vocês. Aqui no site da Coingeco, deixa eu pegar aqui dia 1º de, de janeiro de 2021 quanto que ela estava valendo, ela estava valendo em torno de 10,0 se eu não me engano 31 de dezembro, dia 1 de janeiro é, aí, deixa eu voltar aqui peraí, isso, dia 1 de janeiro de 2021 Aqui de acordo com o site da CoinGeco, estava valendo ó, 2, 4, 6, 8, 10 zeros 1077. Então, vamos fazer a simulação aqui também para a gente ver quanto que daria isso. Né? Então, vamos colocar o mesmo 1 dólar dividido por 0. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 77 é igual a olha aqui ó, deu 12 milhões e 12.000 tokens tá bem agora deixa eu só tirar essa quantidade de zero depois do ponto aqui para ficar vamos arredondar aqui 12 milhões né é 12 milhões 987.000 e 12.000 tokens então vamos fazer aqui vezes vezes a quantidade de zero que ela chegou ali né que foi o 8 né o valor máximo que ela chegou ali então deu 0. 1, 2, 3, 4, 8 é igual a, olha aqui pessoal, 1 um milhão de dólares e 38 mil. 1 um milhão, de, de, um milhão e 38 mesmo. Agora fazendo aqui, 1 um milhão e 38 mil dólares vezes 5, porque aqui a gente está em, tá em dólar, né? vezes 5 é igual a, olha aqui, 5 milhões cento e mil reais. Eu acho que cinco milhões aí já mudaria a vida de muita gente. Então, de acordo com o site da CoinGecko, você teria feito cinco milhões aí, e de acordo com o site da CoinMarketCap, você teria feito os seus quatrocentos bilhões de reais aí praticamente então é, é muita diferença né? para vocês verem apenas é que, eles, que foi cortado um zero né um zero e algumas casas decimais ali mas para vocês verem com apenas um zero a quantidade de do que pode mudar com, com apenas um pouco de investimento por isso que esses tokens que tem muitos zeros dá para a gente ganhar com, com eles com é, é com esse tipo de token realmente que você vai mudar a sua vida é, no curto no médio curto prazo é, mas lembrando pessoal é muito arriscado por isso que é, eu sempre falo é um dinheiro que você esteja disposto a perder, que você tem que investir nesse tipo de projeto, porque realmente pode ser que. Ele, essa coisa vai ficar estagnada aqui há muito tempo. Olha aqui, ó, imagine muito quem, as pessoas que compraram lá em, em agosto do ano passado. Shiba aí em agosto do, do ano passado era quantidade zero. estava aqui. Ó, ela deu até uma, mais uma baixada, né? Ela chegou realmente a valer nada. Aí muita gente rodando e aguardando e aguardando. Então, imagine o que, que é você estar tá aí segurando muito tempo e vendo o teu capital às vezes subir e descer, subir e descer, e para depois lá de algum quase um ano, mais de um ano, aí que o negócio realmente bomba e você consegue ficar milionário. Eu sei que é, muita gente, ah, mas eu quero ficar milionário nessa vida. Não quero esperar daqui 10 anos. Né? Mas pessoal, lembrando aqui, ó, o Bitcoin ele sempre ele tem um, o inverno dele, mas geralmente ali um, dois anos, três anos depois ele realmente dá essa explosão. É só vocês acompanhar o gráfico aí. E quando o Bitcoin sobe, todos os outros projetos sobem. Lógico, alguns outros projetos. Projetos ruins, mesmo escão, vai ficar morto ali, não vai acontecer nada. Mas quando eu falo para vocês, tipo, que nem eu estou dizendo aqui, estude, vejam, vejam aqui se o projeto realmente pelo menos promete algo interessante, promete algo legal, para daí então você tá investindo, né? E aí você coloca realmente, ah, vou colocar um dólar aqui. Se der boa, beleza. Se não der, perdeu. Ué, você já não faz isso com a Mega, a Mega Sena, né? A própria Mega da virada ali. Você já não coloca ali. Ah, eu vou postar 4,50. Se eu ganhar, eu ganhei. Se eu perder, perdeu. Pelo menos aqui, aí nesse caso, eu aconselharia você realmente vir a comprar Chitcoin, Memecoin. Pelo menos aqui, você. Se você investe aí 4,50 toda semana, que eu acho que eu não tô lembrado se é toda semana que tem sorteio. Eu acho que é, né? Pelo menos antes era. Acho que toda semana que tinha sorteio na Mega Sena. Se você investe aí R$4,50 toda semana, vem aqui, ó. Quatro, toda semana vem aqui e compra um token e 4,50 aqui você vai comprar milhões de token, que de repente, daqui seis meses, um ano, dois anos, cinco anos, de repente pode estar mudando sua vida. E realmente mudando mesmo. Porque com e 4,50, você comprando esses tokens baratinhos ali, dá para comprar muito token, pessoal. Muito token mesmo. Eu já mostrei para vocês aqui que teve projetos ali que eu comprei mais de trilhões de tokens. Pode ser que, se, lógico, só vai se ter uma valorização se realmente acontecer uma queima, né? Mas o projeto, a gente olha o projeto hoje, ele tá mais ou menos legal. A gente não sabe o que vai acontecer daqui para frente. Eu lembro quando eu comprei SafeMoon também. Muita gente falava, falava tipo, ah, não, isso aí é scam, não sei o que. E olha, aí, a SafeMoon veio, né, veio mudando aí e realmente está se tornando um projeto mais consolidado. A própria Shiba Inu também era um projetinho que Ninguém dava muito lá atrás. Né? muita gente tacava o pau falava mal e hoje olha aí ó, tem a ShibaSwap estão aí desenvolvendo cada vez mais melhorando cada vez mais por isso a gente não sabe hoje está né? hoje estava acontecendo uma coisa mas lá na frente os desenvolvedores vão querer de repente mudar se eles não abandonarem o projeto né? mas, ou até a própria comunidade pode abraçar e pode mudar o projeto né? melhorar o projeto tá bem pessoal? então esse é um, um vídeo que eu queria trazer aqui para vocês e se você investe nesse em, em Mega Sena em Kina em Loto Fácil, eu acho que vale a pena muito mais você, já que você está apostando, venha apostar aqui nas criptomoedas. Pelo menos aqui, se você não perde, aqui você vai ficar com os teus tokens em mãos. Na pior das hipóteses, o teu token vai ficar ali na, na tua carteira. Agora lá na, na, na Loto Fácil, na Lotamania, o teu dinheiro ficou para a lotérica, foi para o governo, foi para quem ganhou, né? Porque a gente sabe que, poxa, na Mega Sena, imagine 1 em 1,50 milhões. Pelo menos aqui você vai estar comprando um token, cinco tokens a cada mês aí e de repente, daqui um ano, dois anos ou três anos, algum token desse aí se você comprar ali sem tokens e pelo menos um, você acertar em um aí, que chegar aí e, e tá valendo alguma coisa legal aí já vai mudar a sua vida, talvez não seja um, um dinheiro que de repente vá mudar completamente a sua vida, mas poxa vê, pensa pelo lado positivo, se, se você investir um dólar e esse por, na pior das hipóteses ali, deu ali cinquenta mil dólares, já não tá muito bom já não deu um lucro muito, um retorno muito melhor, porque na, na Mega Sena você não teria... Né? Uma, uma grande probabilidade de ser retorno desse retorno a probabilidade é muito maior de você per de realmente perder todo o teu investimento né pelo menos aqui você fica com seu com seu token em mãos né tá bem pessoal então se você gostou do vídeo é, compartilha também com pessoas aí que são viciados pessoas que gostam de comprar é, jogos aí investir em qualquer tipo de jogo é, mostra esse vídeo para essa pessoa e mostra a probabilidade e de, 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 de como um, um projeto aí de de tokens de criptomoedas Pode mudar a sua vida a longo prazo, né, pessoal? Né, lógico, pode acontecer a curto prazo, pode acontecer. Mas a gente sabe que é mais difícil. Mas a longo prazo, é médio e longo prazo, de repente um projetinho aí pode que não está valendo nada hoje, pode estar tá valendo no futuro aí é, algumas centenas aí de, de milhares ou milhões de dólares aí para você. Tá bem? Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva agora mesmo. E também ativa as notificações aí para sempre que eu postar algo novo, você tá por dentro aí do que tá acontecendo no mundo das criptomoedas. Um abraço a todos, um ótimo Natal a todos, que eu acho que eu não vou postar um vídeo é, no Natal. Né, obviamente, mas um Feliz Natal a todos vocês, pessoal. Agradeço todos de coração que são inscritos aqui no canal. Até mesmo, eu sei que a maioria que me assiste aqui também é, não é inscrito aqui no canal. Mas quero desejar um Feliz Natal a todos. Uma Boas festas aí para vocês e sua família com muita saúde, muita paz. Que 2022 aí seja um ano abençoado para todos nós e que a gente esteja cada vez mais perto da nossa independência financeira. Que esse é o um intuito aqui do canal é trazer é, conteúdo para vocês, conteúdo que de repente vai mudar a nossa vida. Obviamente que não serão todos esses projetos aqui, pessoal, que irão mudar nossas vidas, mas de repente uma ou outra que ah, esse você investiu então de repente um né, já deu um bom retorno para você, você vai ali e vende. então assim... Assim como eu fico muito feliz aqui com o retorno de vocês aí, que me falam aí, poxa, eu investi em tal token aí, me deu tanto de retorno, fico muito feliz mesmo. E aos pouquinhos a gente vai galgando e vai montando o nosso patrimônio, para que lá na frente a gente possa chegar na nossa independência financeira, não é mesmo? Então é isso, um abraço a todos e a gente se vê na próxima.